Dat is lekker ook lekker, dus. Nee, dan twee stemmen. Ele é uma pasta lá. Pista frio? Já. 30 euro de peto é pão de capidoso, da vez, liter preco, 17 euro. Tá bom lá, tudo aí, porque eu já li para mim. Mleka aqui, o cuja nos vira. Tipo, oh my god.